desapareça. Convém que sua vontade seja feita e assim eu obedeça. Como posso eu estar em sua casa e não ser transformado pela sua graça? Do que adianta levantar as minhas mãos se eu não for igual a ti? Se eu não for igual a ti, podes me moldar, eu me entregarei. Quero ser semelhante a Cristo. Podes me moldar, eu me entregarei. Quero ser semelhante a Cristo. Eu quero ser igual a Cristo.